Você ainda é jovem, Raziel. Ainda conserva várias das suas fraquezas vampirescas. Imergir na água, embora não seja fatal, dissolverá seu corpo físico, obrigando-o a voltar ao mundo espiritual. Observe que no reino espectral, a água não tem peso ou sustentação, e é impalpável como o ar. O que são essas criaturas? Não os reconhece. São os filhos do seu irmão Duma. Isso é impossível. Essas bestas sujas e assustadas não podem possuir nosso sangue nobre. Acredita que o tempo parou para você, Raziel. Muito mudou desde que você partiu do mundo dos homens. Eu conhecia as fraquezas dos meus oponentes, pois eu mesmo as tinha. Ferimentos físicos são passageiros. A carne imortal de um vampiro começa a cicatrizar assim que é atravessada. Os vampiros precisam temer apenas os ferimentos que empalam ou inflamam. A água queima como ácido, e os inexperientes são destroçados pelo toque da luz solar. Eu precisaria alterar minhas táticas para adequá-las aos meus inimigos. Livre da carne, a alma de uma criatura passa facilmente para o reino espectral. Destrua-a com rapidez, Raziel, ou será obrigado a segui-la. Seu poder físico supera o que conheceu em vida. Mesmo enormes obstáculos podem ser movidos sem esforço. Thank you.
Meu Deus! O santuário dos clãs reduzido a ruínas. Além desses muros estão os pilares de Nosgoth, o centro do Império de Kain. Como parece humilde agora, caindo em ruínas, na poeira da sua antiga magnificência. E no entanto, acabo de emergir. Aparentemente se passaram séculos, desde a minha execução até a minha ressurreição. Este mundo está sendo devastado por cataclismas. A Terra luta para se libertar da pestilência do Império Parasita de Kain. O destino deste mundo foi pré-determinado em pouco tempo por um homem solitário. Não desejando sacrificar-se para restaurar o equilíbrio de Nosgoth, Kain condenou o mundo à decadência que você vê. Nesse momento começou a destruição que agora está quase terminada. Nosgoth está à beira do colapso. Seu frágil equilíbrio não pode se sustentar. É impossível mover as portas do santuário, bloqueadas pelo lado de dentro ou soldadas pela ferrugem. Eu precisava encontrar outro meio de entrar.
Pelo menos isto permaneceu constante. O infinito girar do redemoinho do abismo. Meu túmulo e o útero do meu renascimento. Embora muito da paisagem de Nosgoth tenha mudado, esses rochedos me orientam. O território do meu clã era para o oeste. Estava ansioso para ver como meus descendentes tinham vivido durante os séculos da minha ausência. Meu clã, antes orgulhoso, varrido deste mundo como excremento. Eu sabia que não havia feito isso. Thank you.
Thank you.
Use seus novos talentos para entrar onde antes não conseguia. Use seus novos talentos para entrar onde antes não conseguia.
Ah, tipo, tu anda pelo submundo, velho. Tá ligado? É meio estranho porque, tipo assim, você não tem uma limitação, não passa de fase. Tem que saber andar no submundo, né? Isso acaba criando um pouco de confusão também, né? Mas nada que você não, com o tempo você não pegue aí a. Ó, acabei de vir daqui agora, velho. Tá vendo? Cria um pouco de confusão em relação aos mundos. Corre, desgraçado! Ah, cuzão! Seus esforços são fúteis, Raziel. Tais objetos são apenas sombras no mundo espiritual. Filho da puta! Mano, agora que entendi, velho. Na verdade, eu tô no mundo espiritual, mano. Eu tenho que ir pro mundo carnal, porra. Agora que entendi, pô. Agora que entendi, velho. Eu tenho que usar o portal pra ir pro mundo físico. Aí eu posso pegar o objeto. Não é pra cá não, fica pra cá, ó. Ah, aqui é o portão. Ah lá, mano, agora que eu entendi. Agora eu tô. Esse é o mundo. Esse é o mundo físico, tá ligado? Ali eu posso abrir aquela porta ali agora. Será que eu consigo abrir esse portão aqui? Não, não, não consigo. Mas aquela outra porta, com certeza. Aquela porta, com certeza, agora eu consigo abrir, tá ligado? O bagulho é foda, filho. O jogo aqui é muito maneiro, mano. Olha lá, foi. Tá vendo? Aqui é como se fosse. Ó, no mundo físico, mano. Ó, eu toquei na água. Quando tu toca na água, você automaticamente vai pro mundo espiritual. Ó, aqui eu vou no mundo físico, ó. Ó. No mundo físico. Agora eu tô no mundo físico.
Não posso tocar na água. A água, de alguma forma, eu sou tipo um vampiro no caso, né? A água me manda pro mundo. Eu toquei, mas eu não permaneci na água, entendeu? Pode cair dentro. Agora eu consigo abrir a porta. Posso ficar dentro do mundo físico, eu posso ficar na luz, porque eu não sou mais um vampiro praticamente, né? As minhas asas são tipo que meio quebradas, entendeu? Não, tipo não, o cara quebrou as minhas asas, né? Na verdade é como se fossem quatro asas. Ele ficou só aquela parte de baixo ali. Que nem galinha, galinha tem asa curta, você não voa. A asa dela não é capaz de manter o peso dela. Vamos duelar! Eita, me chupa! Vem, me dá sua alma. Agora eu vou surretar a mente, mas eu não tenho arma pra finalizar ele, né? Mas acho que consigo, será que consigo dar um. Pesado, né? Vai, seu lixo. Vai, desgraçado, tá na fogueira. E o sol esmai. O importante desse capítulo é que nós aprendemos a diferença do mundo espiritual, né, e o mundo carnal, né? Agora eu estou no mundo carnal. No mundo espiritual eu sou apenas. Opa. Viado, nem vi, mano. O cara não caiu na. Não, não entendi nada, velho. O cara caiu no fogo ali no morro. Deixa eu ver, esse cara não é importante agora. Caraca, aqui deu um delay. Acho que é pra cá que tem que ir, né? Porra, mentira que o cara não me viu, porque eu não passei pra esquina. Mentira, né? Sai com o som, mano.
Só que parece que tem um lugar aqui que dá pra escalar, ó. Acho que eu não tenho. Eu não tenho essa habilidade, mas esse local aqui, ó. Parece que dá pra escalar, né? Pra acertar pra abrir alguma coisa, foi quase, né? Caramba! Fosse quase um tridente, né? Seria um tridente porque não tem três pontas, né? Mas uma lança, sei lá. A minha mira tá boa, né, cara? Eu só dei uma mirada de leve, olha lá. Pelo menos tá boa, né? Esse jogo é muito show, velho. Na moral, muito show mesmo. Ficando bom na matança, hein, filho? Salvar o jogo aqui rapidão. Tem um tempo que eu não salvo, né? Criar novo save. Vem pro combate, vem! Pegar na maciota.
filhão. Ela chora bastante. Vou falar que tá fácil de não tá, né, galera? O jogo tem uma certa exploração, algumas coisas que tem que ficar atento, jogar atento, entendeu? Ai, caralho. O cara me dá uma porrada, tira mó sangão, mano. Mais do que eu consigo ganhar dele. Não, até que não. Até que foi. Foi bom. Essa porra. Ah, tá. Pô, como é que eu não tinha notado isso aí? É diferente já, ó. Não, por favor. Não reconheci esses sacos de carne decadente. Seu cheiro era de vampiros, mas eles mastigavam a carcaça da vítima como cães. Esses imundos. Só que aqui tem o seguinte, ó. Tem que sugar a alma dele de longe. Aí ele se desfaz lá, entendeu? Porque se eu ficar no chão, o outro vai me atacar e eu não vou conseguir sugar a alma dele. Então, consequentemente, ele vai recuperar a alma dele e vai voltar à forma de normal, entendeu? Que desgraçado. Tá pensando que você é malandro? Come on.
Tá vendo? Ele cai, ó. Aí ele solta a alma. Se eu não sugar logo a alma dele, a alma volta pro corpo, consequentemente ele levanta. Tem esse detalhe, né? Pô, o viado ainda me tirou mais sangue do que eu consegui recuperar, mano. Eu vou dar uma salvada por aqui. Depois eu continuo a jogar. Se vocês quiserem que eu continue jogando esse jogo, quero vocês nos comentarem aí, belezinha? Falando isso, eu vou mandar um salve aí pra galera aí. Eu prometi sempre mandar um salve pra turmita, né? Pra saber qual foi os últimos, acho, os três últimos a comentar, hein? É os três, lembrando que é os três últimos, hein? Vamos lá, vamos lá. Vinícius Santana, salve aí pro Vinícius Santana. Marcos Eduardo, salve. E o penúltimo foi o Biel Goa. Salve aí pra galera aí, beleza, galera? Tamo junto aí, muito obrigado pela participação de vocês. Até um próximo vídeo. Falou, fui!